E aí, pessoal, boa noite. Começamos a live tarde hoje. Tá porque... Eu sou um preguiçoso de merda. Mas, entretanto, todavia. Vamos lá. Shadow of Rose, né? Que é a DLC. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso, né? É. Bônus, né? Sombras da Rose, é isso aí mesmo. Shadow of Rose. Vamos lá, vamos começar. Vamos ver como é que é. Novo jogo especial sair. Ah, tem como mudar a aparência da Rose. Nossa. Traje de Stream Wolf, ó. Vamos com a jaqueta do papai, né? Padrão de dificuldade média de sempre. Vamos jogar tudo em termos em você. Não, vamos padrão, né, mano? Eu não sou muito bom. E aí, boa noite, meu rei. Tudo tranquilo? Tudo trends? Tudo na. Tranquilidade. Oi, Ká. Desculpa o atraso. Tudo bem, eu tô curtindo o dia. Disse que tinha algo importante para me falar? Eu espero que não seja sobre o Chris querer que eu entre para sua operação, porque eu já disse para ele que não vai rolar. Eu sei o que ele faz você e o resto do esquadrão dele passar. Não, A obrigada. coisa é o brabo. Não é isso, é. Tô tranquilo, você, mano, eu tô ótimo. Sobre você. Eu? Eu tô preocupado com você. Cara, no Visage, Como tamo tá indo, mano. as Tamo coisas na conseguindo as escola? coisas. Sério mesmo? Era sobre isso que você queria falar comigo? Aquelas garotas malvadas ainda te enchem? Se ainda tô me tratando feito uma aberração? Ei! Olha pra mim. Você Você é não é bonita. uma aberração, você é uma coisa linda. Eu Linda sou. mesmo. Você sabe que eu sou. É por isso que eu fico longe de todos na Não é escola. não, você é uma Se lindinha. soubessem o que eu realmente sou. Então, Só porque você tem você não poder? tem Eu nenhum também tenho amigo poder. para você Eles conversar? são um outro. Conversar? Sobre o quê? Como nem pareço humana? Como eu sou tipo um monstro horrendo? Mas tá tudo bem. Menos Eu isso. quase nunca mato meus amigos. E se tivesse um jeito de se livrar dos seus poderes? Nossa, é sério? Se eu nascesse com poderes, a última coisa que eu ia querer é livrar dos meus E aí? poderes. Sou poderoso, mano. Tá bom, Ah. então. Acho que vou te Tadinho da mandar. humanidade. Eu ia fazer que nem aquele cara lá que mata todo mundo. Como é que é o nome dele? É isso mesmo. Você já sabe da Miranda e o Mutamiceto, como ela pesquisava obsessivamente e fazia experiências em DLC corpos tá humanos. top, hein, mano. Como eu? Eu acho que tá tendo Exatamente. alguma coisa errada com a O minha que placa você de não sabe é captura. que achamos parte da pesquisa dela. Parece que ela Parece que tá descobriu dando um uns cristal purificador risquinhos que na remove o Mutamiceto de seu tela. destino. Um cristal purificador? Tem Se alguma coisa conseguirmos mal um desses, conectada talvez aqui. seja possível enfraquecer ou remover completamente seus poderes. Tá falando sério? Não, não, mas as anotações dela estão incompletas. Entretanto, Foi o que eu imaginei. tenho uma ideia de onde achar o resto da pesquisa. Então vamos encontrar onde está. Peraí, pessoal. É, tá, não foi uma boa ideia. É, não foi uma boa ideia mesmo. Bissa, sai de perto da gente, Suzy. Quem é que vai querer ser a Ela amiga com dela? certeza não é Tem um normal. treco na mão dela. O que que é isso? Cala a boca! Você parece É, gente de é farinha. isso, voltou. Aberração. Bissa. Você não entende como a gente está. Tem um treco na Cai mão dela. dela. Fora! Que isso? Aberração. Aberração. Nojento demais. Para com isso! Talvez esse negocinho, porque eu tô jogando em 2K e... Cá?
você. Cá! Isso. Não tá certo. Epa. Pois já tá tranquilo. Top de linha. Eita, então vamos lá. A pesquisa da Miranda diz que Megami Seto preserva as memórias de pessoas já falecidas dentro de sua área de influência, absorvendo-as em sua própria consciência vasta. Também sabemos, com base em encontramos prévios com o Mofo, que as pessoas que são contaminadas com o Mutami Seto ficam conectadas, um tipo de rede de Mofo. Se interferirmos a partir disso, podemos supor que indivíduos com forte afinidade ao Mutami Seto devem conseguir usar a rede para conectar as memórias dos falecidos dentro do Megami Seto. Deve ser possível verificar essa teoria usando a amostra do Megami Seto do laboratório que coletamos há 16 anos. Precisamos apenas de um indivíduo apropriado com conexão comprovada ao Mofo. Infelizmente, isso gera um problema. As políticas da nossa organização nos impedem de abortar diretamente civis infectados como Mutami Seto. De fato, o motivo ético é compreensível, mas impossibilitou a confirmação dessa teoria. É difícil para mim pensar em quatro humanidade poderia se beneficiar com essa preservação. Indexação de consciência humana. Mais ou menos. A possibilidade de preservar ou até mesmo recuperar grandes mentes, talvez haja um jeito de evitar toda essa burocracia. Ah, então despegou. A Rose, que no caso, a Rose é o quê? Dispensável, né? É isso. Tá. Na verdade, eu nem vou escolher aqui. Tem alguma arma? Tá, dá pra me atirar, que eu tenho arma. Quer dizer, eu não sei, né? Talvez eu não tenha arma. Não dá pra mim correr até agora. Quê? É. Tá, então tecnicamente... eu bem dizer, eu pulei um pouquinho, mas vamos lá. Tecnicamente ela quer se livrar dos poderes dela, né? É isso. Ela quer se livrar dos poderes dela e pra isso... O cara fez ela entrar dentro da mente dela, é isso? Faz sentido. Dentro dela. Qual é o ambiente? Bom dia. Alô? Tô ligando pra você. Tô orelhão aqui da rua. Pra ver se você me tira. Dessa pendura. Sou catador de latinha. Ferro velho e papelão. Caralho, velho. Hélio. O que será que tem que fazer isso aqui? Isso aqui. Tá. Terei a próxima se não for rápida. Preciso pegar o cristal. Cara, esse jogo é muito foda, né, mano? Incrível. Incrível. Tá. O plano é o seguinte. É pena que eu não corro, né? Tá, tem inventário. Não tenho arma. Cara, eu acho que amanhã eu nem vou jogar Visage, hein, mano. Tô pensando em jogar um jogo aí diferenciado. Um chapatinho cheio de sangue. Tô pensando em jogar The Tang amanhã, hein. Que nojo. O que é isso? Menstruação da árvore. Mentira. Coisa nova, nem sei. Alô? Me solta. Não tô afim, não. Tem alguém aí? Aqui é perigoso. É mesmo? O quê? Por quê? Aguenta aí. Eu vou ver se eu acho uma chave. Goku? A chave da cela. É mesmo? Ai, mano, as perninhas dela tão fininhas, né?
Cara, quantos anos se passou, mano? Eu esqueci, eu não vi o diálogo, não percebi, não prestei atenção, só tem mais de 18 anos já. Cara, ela é meio calva lá, ó. Um pouquinho de cabelo ali atrás dela. Uma seringa aqui, alguém tava usando suco. Fake Neri! Ah, que legal. Rose. É o meu nome. É, mentira, que tá escrito Rosa ali. Seu nome não é Rosa? Para criar arte, basta adicionar as carcaças dos coelhos. Putrefação não é um problema. Observação, enfeite-os com um pouco de maquiagem para que pareçam mais... Que lindo, adorei. Vou fazer agora com o meu coelho. Use. Dá pra nós terminar hoje? Eu não sei se é muito grande. Eu acho que dá umas 2 horas, né? Deve ser. Se tiver alguém aí, grita ou! Eita, tem que pegar a chave. Ah, que legal. Pra que você pisou? Mano, a menina tá de All Stars, velho. Caralho, ela é uma gótica. Suave. Ah, que legal. Caralho, é assim que funciona a menstruação? É importante no inventário. Uma bala e uma arma e meter bala nesses bagulho aqui, mano. Ai, que delícia. Ketchup. Mais ketchup. Nossa, tá brotando ketchup. Cara, é assim. É triste eu não poder correr. É só ketchup, minha filha. O que foi isso? Abelido. Meu saco batendo na sua bunda. Tumba lá, pomba. Pomba lá, pomba. Aí eu tenho uma chave. Quem é que vai ser o demônio que tá aqui? Se fudeu. Reparou aí do meu saco batendo na sua bunda. Eu vou lá pro mundo. Não! Para! Parar? Socorro! Socorro, socorro. Cara, quem que é essa? O que é Rose? Eu mesmo? Valeu, valeu. Evelyn! Essa foi... Evelyn! É. Até parece um pouco mais grande. Sou a Rose. Ah. O que tá acontecendo aqui? Não posso parar. Mas... Perigoso demais aqui. Caralho, mano. Tem uma mulher aqui igual eu, só que ela parece meio... Como é que eu posso falar? Mais gótica, né? Stop me. Stop. Wait here. Tá, pra onde que ela foi? Legal. Me ajuda a levantar. É, tá bom, gótica sua. Acho que vai dar o... bagulho do meu cu. Ei, pera, aonde você vai? Vai não. Quantos vídeos tem aqui? Caralho, 5 GB só. Aí tiver 31, 37. Por que não é tanta coisa assim? Como é que eu. Eu ia falar isso agora, como é que eu agacho?
Poxa, jogo gacha só. Tá bonito, mano. Tá muito bonito, cara. Esse bagulho aqui. Tá mais bonito que o jogo. São eu. Quer dizer, são elas. Quer dizer, somos nós, né? Tem mais. Todas elas são iguais a mim. Iguais a nós. Você sabe o que tá rolando aqui? Sim. Você sabe o que tá rolando aqui? Aê, você tá me ouvindo? Sim. Você tá me ouvindo, só? Você tá me ouvindo, Ti? Tem que abrir o portão. Dá pra chutar isso aqui, mano. Preciso achar puxando depressa. Vai mais fundo. Preciso achar puxador depressa. Vai mais fundo. Nossa, eu quebrei errado. Ah, amanhã, semana que vem. Quem sabe? Vai mais fundo. Carai, tem um monte de eu morta. Tantos cadáveres. É nada. Pera aí, deixa eu ver aqui. Carai, essa aqui tá meio sem a parte da boca. Caralho. Era pra assustar? Sério o que, irmão? Também quem joga Visage, quero ver se assustar com isso. Jogo fila da puta. Por que eu saí aqui? Vamos sair aqui. Mas eu não sei onde eu saí, na real. Pera lá, tô indo reto aqui. Puta. O jogo não deixa eu correr, mano. Que triste, velho. Eu queria correr. É, Rose. Nossa, já se foi. Caralho, mofado, mano. Faz tanto tempo que eu não vejo esses caras. Caralho, ele sugou o rosto dela. Nossa, que estranho. Ah, eu sou mais roubado. Eu tenho powers. Tenho full power. É. Vem tranquilo. Tá, agora eu posso correr. Filha da puta! O que, que eu faço aqui? Caralho, tem um monte de pau no cu aqui. Caralho, elementadores, mano. Você acha que esses caras não copiam os Lamentador? É louco. Lamentadores. Sem saída, se nós tem powers. Usa o poder ali, mano. Tá com a minha MH. Horror of our Goddess. Others. Caralho, mano. Os bichos brotam da parede. Tá, o meu power tá me guiando. This way? This way.
Harry Potter e o prisioneiro de Azkaban. 10 anos. Preso em Azkaban. Nossa, eu saí no castelo Midimitrescu. Dimitrescu. Quer dizer, eu já tava no castelo de Dimitrescu, né? O quê? Quem? Você é o quê? Goku. Não inimigo. Tá. Enemy. Que coisas são essas? Dementadores. O que tá acontecendo aqui? Estão atrás de Harry Potter. Tá aí agora. Como? O que é isso? Onde eu tô? Castelo de Dimitrescu. Vai enquanto você pode. Não antes de tirar isso do meu corpo. Tem um cristal aqui que vai remover o mofo. Eu preciso achá-lo. Muito perigoso, ele vai falar aqui. E eu não vou sair daqui sem ele. Vai morrer. Ah, lá, eu sabia, você viu? Dangerous. Que dangerous. Quem é você? Goku. Meu anjo da guarda? Goku. Claro, sure. Você tem nome? Se você é um anjo, então... Gabriel. Gabriel? Miguel? Castiel. Tá. Miguel. Michael? Michael? E agora? Michael? Perigoso aqui. Peraí, Cast... Peraí. Peraí. Não entendi porra nenhuma. Foda-se. Vou dar uma explorada aqui. Vou pra mim ir pra lá, mas eu sou rebelde, eu vou pra onde eu quero. Então, não tem arma nesse jogo? Eu não posso dar tiro? Resident Evil sem tiro. Ai, ai. Harry Potter? Você é Harry Potter? Opa. Poxa, coitada. Pega até um bagulho. Espera aí, esse é o... Caralho, tem a voz do cara lá que vendia os bagulho pra mim. Vendia os bang. Será que é ele? Parece que pegamos outra. É ele mesmo. Alvoroçada, não é? Devia ter usado essa energia na fuga. A perseguição teria sido bem mais emocionante. Caralho, mano, toma o dedo dele. Me solta! Parece que esta coelhinha aqui não tem coragem suficiente. Que pena. Se tivesse mais determinação e escapasse, aquele cristal purificador seria seu. O cristal... Eita. Agora temos uma nova coelhinha para perseguir. Vamos ver agora só se esta aqui é rápida. Como assim, mano? Peguem-na! Cadê? Me dá as tiros aí que eu meto bala nele. Ah, que legal. Jogo de perseguição. Foi de base. Foi de base. Caralho, achei que eu tinha ido de base, mano. Legal. Ah, o cara me travou!
Fechou. Merda! E agora? E agora? Volta, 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 volta. Caralho, o cara me tascou um beijão de língua, mano. É... Tá, e aí? O que eu faço, mano? Eu voltava? Eu tenho que sair daqui. Graças a Deus, uma saída. Não é bem a saída. Ah, eu voltou, voltava. Que perigo. Precisa sair. Arma. Ah, precisa da arma. É. É sério? Onde eu vou arranjar uma arma? Desse jeito? Como? Ah, então vou ter arma. Braba. Fica louco agora. Ponte e ati. Munição de pistol. Interessante mesmo. Vai estar maquinada agora, mano. Você é louco. Vou atirar nisso aqui. Vai. Tempo está o purificador. Se for, isso deve ser o cristal. Posso pegar ou não? Discípulo, aguardem a máscara de bronze de prata. É ouro vestido traje de luz. Acho que eu preciso achar as máscaras para abrir. Ah, ótimo. Nossa, não. 50 máscaras. Posso sair agora? Ah, obrigado. Vamos atrás das máscaras. I need your help, Johnny Ball! I need your help, Johnny Ball! O que, que tem aqui? Ah, tem uma 12 ali. Dei-me aquilo e verdade, o quê? Dei-me aquilo e vê a verdade com seus três olhos. Vê a verdade com seus três olhos. Não tem nenhum, imagina três. Missão. Condição. Tem monsters here. Monsters here? Monsters. Caralho, mano. É 9 balas pros caras morrer. Alicate. Trancada pelo outro lado. Tá, eu peguei um alicate. Not here. Eu corto com alicate. É melhor ter do que não ter, né? Over. Here.
Would help. Isso deve ajudar. Se quer ajudar, me ajuda contra essas criaturas. Não posso. Quê? Então, eu tô sozinha nessa? Ótimo. Ah, pelo menos ele me deu bala. Ah, então é pra isso que é o alicate. Cara, mesmo com esse alicate aí, dá trabalho pra cortar isso. Hein? Como? Temos aqui... Máscara presa. Quebra o núcleo. Núcleo? Tá falando daquela coisa nojenta? Como que eu vou quebrar? Poderes. Meus poderes, sabe? Meus poderes? Eu vim aqui pra me livrar deles. Muito jeito. Tá. Tá bom. Mas como? O que eu devo fazer? Seria um amplificador. O que é isso? Liga pela porta. Nice. Vamos lá então, porra. Não é mais só a situação com a Kamehameha ali, já era, mano. O rato quebrar tudo, foda-se. Dá uma explorada aqui, né? Caralho, mano, eu atirei aqui, a bala pegou ali. Interessante. Não tem nada aqui, né? Trancado. Tá com a menina dessa, vai saber craftar. Será que ela foi treinada, né? Será que ela sabe craftar mesmo? Os que? Posso usar essas coisas combinadas. Erva, fluido químico, pólvora, fluido químico. Deve haver mais itens que eu possa combinar. Farei tudo que puder para sobreviver. Tá, então... O jogo deu uma dica, né? Tá trancada pelo outro lado. Mais rogues mortos. É o jogo que chega a dar uma travada, hein? Maravilha. Caralho, eu não ando e atiro, mano. Caralho, eu não ando e atiro. Eu só tinha mais uma bala. Caralho, deu, hein? Filho da puta. Caralho, os caras não dá nada, mano. Porra de jogo. Não acredito que eu matei esses caras todos, né?
Tem mais? Temos. Vou matar você nem se eu pudesse. Por isso aí. Talvez eu ache um jeito de atravessar. Perfeito. Acho que eu não podia atravessar. Potter, pera aí, esse aqui é uma tartaruga? E o prisioneiro de Jones Caban. Ah, que legal. Note. Encontrei um meio de desabilitar dramaticamente parte da rede de Mutamiceto, introduzindo uma força destrutora para bloquear as autocondutores que usam para comunicação. Por exemplo, núcleos compactados de mofo chamam de esclerosios. Começam a quebrar o nível celular, se desintegram quando interrompidos. Escleróxios se formam quando o mutamiceto se desenvolve em novos locais, como um tipo de ponto de âncora ou apoio. Eles costumam ser associados a um pedaço de vazio líquido, por onde o mofo se espalhou. Quando os autocondutores dos escleróxios são interrompidos, eles começam a se quebrar. Todo vazio líquido conectado aos escleróxios também será desintegrado. Caralho, velho, que difícil. Parece que desestabilizar os escleróxitos seria um sinal indicado que o local não é mais viável para o mutamiceto, desencadeando uma retirada total. Tem que porra nenhuma. O que? Frasco da variante RH. Ah. Então, o que eu tenho que fazer com isso? Tome. Foco. Tá. Me sinto diferente de um jeito. Eu não tenho agora. Beleza. Vamos ver se funciona. Peraí, agora tem poderes, é isso? Porra, é essa aqui? Tem uma ervinha do meu lado. Ah, que legal. Top. Ah, agora eu vou sair destruindo tudo, né? É que eu consigo matar esse cara também? Que da hora! Você vai me dar nada? Ah, no teu. O infinito isso? Parece que isso. Era bem meu plano cair, mas tá bom.
Esse DLC eu não tinha visto, essa aí, mano. Se não dá pra passar por isso, preciso me livrar disso. Tem que eu achar o bagulho, né? Me dá um bang aí, vai. Carai, mano, que bagulho pobre, não me dá nada. E eu ter poder pra matar esses caras. Aqui, aqui. Carregador grande, nice. Carai, 16 baleta. Cabo. Boa. Eu vou ter que matar esse mano aqui. Caralho. Bem da hora como que eu atiro num lugar e a bala vai pra outro. Cordianos! Prestem atenção! Ah, amigão, se você tá pra trás... Beleza, vamos ver se tem uma coisa. Pode ser, vamos embora daqui, vai. Eu voltei. Torzianos, prezem Azkaban. Assim. Sai fora, meu amigo. Mano, voltou os dois caras. Ah, velho. Não tá matando esses manos aqui, não. Vem pra cá, seu bosta. Vamos só vazar, vai. Aqui é a porta que tá trancada. Não trancada. Assim, sete balas. Sete baletas. O quê?
Carai, tem um... uma coisa bem grande lá fora. Bem grande mesmo. Cara, o alcance é bem pequeno. Porra. Temos uma porva aqui. Vamos ver se tem outro lugar pra mim antes de eu usar o meu Kamehameha aqui. De onde eu vim? Mas per powers. Máscara de bronze. Finalmente consegui. Uma de 50. Porta monocular nas profundezas do porão. Essa é a porta monocular. Como que eu vou abrir a porta monocular? Dá uma chave, né? Onde eu vou achar essa chave? Paguei bem aqui, eu não tinha visto. Ah, não é o mesmo daqui. E o bagulho dali. Tá, não tem mais nada pra gente fazer aqui. Vamos voltar. Rest. Um problema? Tudo! Não era pra acontecer nada disso. Não. O motivo de eu vir aqui não mudou. Preciso do cristal. Valeu. Desiste. Pra lá. Era o quarto onde ficava o nosso querido amigo. Tá, aqui tem mais um bagulho, ó. Eu preciso da chave de um zói. Não me lembro de nada, nem quem eu sou. Não me lembro de nada, nem quem eu sou. Nem como cheguei aqui, não sei nada. Minhas memórias não
são tão fragmentadas quanto o rosto que esconde esta máscara. Só resta esta sensação, esta fome de ver os outros com dor, desespero em seus olhos e gritos. Quem será minha próxima presa? Tenho meu servo que seguirá minha ordem. Ele tem muitas faces, mas não tem cérebro em seu crânio. Esse é o melhor cão de caça e perseguirá aquelas coelhos. Ah, então aqui é o cara, o maluco lá, o... É o cara lá. Vamos parar, ó. Nada muito bom. Eu acho que lá que tá a chave de um zói, né? Porão. Vamos ver aqui pra cima, né? A gente nem subiu, pra falar a verdade. Acho que foi por isso que a gente não subiu. Caso não tá nem aqui o olho. Ele ia afogar, tá assim, tá ali. Mas ali. Not is here. Mapa feito à mão. Eita, mon... Olha, olha, você não para de me surpreender. Viu? Acho que você vai descobrir que seus poderes não vão ser aquelas criaturas me perseguiram até aqui, mas cadê a chave monocular? Deve estar em algum lugar por aqui, mas não está. Esse quarto deve estar perto. Não. Vá, fraca demais. Vá, fraca demais. Atrás da lareira. Ah, então tinha que esperar ele empurrar. Ele falou que não pode me ajudar, mas na real o cara é o brabo. Tem mais um pote ali. Pegue isso. Parque doido, velho. Caralho, eu vou ficando mais poderoso. Foco no inimigo. Eu fiz isso. Agora, hein? Parece que eu sou super poderoso. Será que eu tenho que voltar? Vamos ver salve a branca.
não tô afim, não. Tome cuidado. Legal. Ah, filha da puta. Cara, é muita bala pra matar um pão no cu desse. Legal. Os dois nos unem a cada um que une essa presa. Ah, pera lá, como assim? Entendi. Vamos lá. Tô faltando um aqui. Tô faltando um. A moldura está vazia. Dá uma moldura então. Parece que sim. Ótimo. Essa menina é aquele bebê? É, mano. Essa menina é aquele bebê. A Rose. Vou sair aqui. Gente. Mas eu sei que é essa. Caraca, mano. Complicados.